ele, gente. A lembrancinha fica menor, fica 6 centímetros esse aqui. E a única coisa que eu não fiz, gente, foi a perninha. Que a perninha que vocês têm que fazer, eu botei o sapatinho só na frente. Essa daqui, ó. Do mesmo jeito que eu tô fazendo a perninha, nesse daqui, grande, que é essa daqui, ó. Tá? Vocês podem, em vez de botar só o sapatinho que eu botei, apesar que eu acho que fica gracioso, pra botar em caixinha de acrílico, vocês vão fazer nesse. O mesmo processo. Botar o sapatinho, aqui a cor que for da perninha. Vai tirar daqui, vai deixar do mesmo tamanho, não. A gente vai fazer o mesmo processo, alongar e fazer aquele acabamento da botinha. Beijo, Estela, beijo. Anne Souza, beijo. Luciana, beijo. Nil, beijo. Então, gente, tem o mesmo valor essa daqui. Essa daqui dá pra fazer tudo. Aquelas bonequinhas que a menina botou lá no Face, lá no nosso grupo Aulinhas da NET. Linda aquelas bonequinhas. É feita com esse. Mas com esse aqui, vai ficar grande igual aquela que eu mostrei na outra aula. Viçosa, né? Com a peça assim, ó. Quer ver, gente, outra forminha que eu acho que. Se vocês acharem vale a pena vocês comprar, vou mostrar para vocês. Não tem nada a ver com essa aula, não, tá, gente? Essa forminha, ó. As morecas aí que faz forma, gente. Essa forminha aqui eu comprei da dona Ana Modunho, tá? O nome dessa forma é Dama, tá? Ó, como é que fica bonitinho o rostinho pra gente fazer bonequinhos, tá? Esse rostinho aqui, essa forminha, eu fiz esse rostinho aqui, tá? Futuramente a gente vai estar fazendo alguma coisa com essa forminha aqui, tá? Porque eu achei tão lindo esse rostinho pra gente fazer princesa, sei lá, boneca, debutante, sei lá, gente. Eu achei muito bonitinho, muito gracioso esse rostinho, olha. Então, as coisas que a gente vai. Botei bolinha, tá? A coisa assim que a gente vai pegando e tem serventia e muitas, como eu. Também ainda tem muita dificuldade em roxinha assim, com esses olhinhos, com essa boquinha. Eu acho que vale a pena a gente comprar. Essa daqui eu já tinha algum tempinho. Mas eu sei que é da dona Ana. Fica tudo no saquinho. Esse ali eu tava usando. Beijo, Cida. Você tá dodó ainda, moreca. Toma Vicpirena. Toma xarope. Faz xarope caseiro, que é muito bom. Ateliê Fê, você tem essa forminha? Ela é ótima, viu? Ela fica linda, olha, o roxinho. Pra gente fazer uma boneca, gente. Às vezes a gente tem forminha, deixa estragar, não usa, pensando que não serve e a forminha tem serventia. Então vamos começar a nossa aulinha, tá, gente? É da dona Ana Modunho, gente. Eu não, eu comprei em Madureira, na Galeria G, tá? Que tem uma loja lá só de artesanato. Eu também achei. Eu boto minhas forminhas tudo dentro do saco, gente. Todas elas. Ó, nunca perdi nenhuma até hoje. Eu tenho muitas do Mapa d'Arte, tenho muitas da Spice, tenho da Lilica, tenho muita forminha, gente. Eu tenho uma caixa cheia de formas. Porque muitas encomendas, gente, a gente tem que apelar para forminha. Porque você vai ficar modelando tudo na mão? Ah, não. Teve uma vez que até uma moreca falou para mim que modelar com forminha é para os fracos. Para mim, gente, modelar com forminha é para quem é inteligente. Porque para usar forminha, tem que saber usar. Porque você não vai usar e deixar cheio de rebarba toda torta. Você vai usar, vai fazer um belo acabamento para cliente ver e se agradar do seu trabalho. Então, não é qualquer um que sabe usar. Ah, forminha é mais fácil, é. Mas você tem que ter capricho na hora de tirar, na hora de modelar, na hora de ajeitar, né? É duplo pique. Isso mesmo, moreca. Eu tinha esquecido o nome da loja.
Eu comprei essa forma lá na Menina do Rio, em Madureira, na Duplo Pique Galeria G. Não sei ainda se é a Galeria G, acho que é a Galeria G. Então vamos, gente. Tem necessidade de eu fazer de novo o rostinho? Escreve aí, gente, se tem necessidade de eu fazer o rostinho de novo. Que a nossa primeira aula eu ensinei duas vezes o rostinho. Fabi, beijo. Boa tarde, Fabi. Dara, boa tarde, Gilda. Olha, gente, se calhar eu abaixar para ensinar vocês e acabar aqui, as meninas do Zap Zap que estão aí, me dá um alô lá, tá, Sol? Gente, então vamos fazer a cabecinha de novo. 36 gramas de massa e uma bolinha 30. Então vamos lá, Gilda. Trinta e seis gramas, tá, moreca de massa? Vou abaixar aqui. Gente, agora eu não tô vendo o chat, tá? Se acontecer alguma coisa, vocês me dão um alô. Bolinha 30, 36 gramas de massa, tá? Ih, esqueci de trazer meu copinho com água, gente, hoje e agora. Tentar alisar na mão. Se não der, você já fica a dica que é com água que a gente alisa. Esqueci de botar o copo com água aqui hoje. Ó, aí a gente vai tirando. Vai. Mas não deixa muito fino, não, tá, gente? Você sente assim, tá? A ponta desse dedo aqui, ó. Quando tá bom de parar de esticar. Tá chovendo. Alisando. Tanto que você puder alisar, quando estiver aqui, alisa. Porque o resto a gente tira com água. Eu não tenho água aqui, esqueci. Eu pensei que eu não ia fazer cabeça hoje. Vamos desenformar. Gente, ó, tá vendo? Fica emenda. Aí com água, eu não botei água aqui, tá? A gente vai molhando o palito para tirar os defeitos. Só se eu chamar meu filho que tá lá na sala para trazer um pouquinho de água para mim. Vamos ver se eu consigo alisar sem água, tá? Esqueci mesmo. Eu pensei que hoje a gente não ia fazer cabeça. Aí toda a lateralzinha que fica sem emenda, a gente vai passando. O máximo que a gente puder para alisar, fica bem lisinho. Mas esse tanto de massa, sem medo,
você esbota, dá uma esticada bonita, tá? Deixa eu alisar aqui com a minha mão mesmo. Deixa eu ver se dá pra me alisar com isso aqui. Vai se achegando aí, gente. Jô, beijo, Jô. Nunca mais a gente conversamos, Jô. A gente conversava lá naquele grupo, nunca mais eu entrei lá. Ó, gente, dei uma alisada legal, mas dá para alisar mais, tá? Mas como eu já ensinei na outra aula, vocês viram que o negócio é bom? Então, na hora de vocês tirar, vocês dão aquela bela alisada. Ó, roxinho, lateral. Ó, aqui, ó, pode alisar mais. Mas quando a gente vai botar cabelo, não precisa ficar alisando. Mais aqui e as lateralzinhas, né? Pra não aparecer aquele arrastação, arrastãozinho. Então é isso. Acho que tiver orelhinha, a gente bota a orelhinha. Ainda tem alguma dúvida de cabeça? Precisa fazer de novo, gente? Essa cabecinha aqui é aquela fofinha, moreca. É aquela fofinha que serve para fazer noivinho, que serve para fazer bonecas fofinhas, essas bonecas fofinhas que a gente faz. Qualquer bonequinha é vestida de mini, de galinha pintadinha. Do que quiser, gente. Entendeu? Quanto mais a gente alisar aqui, ó, fica bem lisinho. Aí. A gente tem que alisar bastante, gente, quando for bichinho, dormindo daqueles bichinhos. Quando for um ursinho, porque o ursinho, quando for um porquinho, aí a gente alisa bastante, tira todas as imperfeições mesmo, pra ficar aquele brilho na cabeça, né, gente? Ó, tá vendo? Aí, como esses aqui vai ser bonequinho, a gente faz boquinha, né? Aí a gente fura com essa. Faz uma boquinha. Ó. E eu dou uma puxadinha com o boleadorzinho. Ó. Só uma puxadinha de nada. Ó. Tá? Então, gente, essa cabecinha aqui, acabou o problema de fazer cabecinha fofa. Ah, eu tenho. Não sei quantas bonecas, 20, 30. Vamos sentar o pau. Tanto nessa forma, gente, ó, como nessa. Essa pequenininha aqui, gente, a bolinha é de 20, tá? É a mesma coisa. Vocês vão sentar essa daqui, ó. É a bolinha de 20, tá? Vocês vão sentar a bolinha do mesmo processo que eu fiz, vocês vão fazer nessa daqui, tá bom? Mesma coisa. Aí, se for bonequinho, bota orelhinha. Se, como tem alguns heróis aqui meu que não tem orelha, eu não vou botar orelhinha. Porque orelhinha vocês sabem colocar, tá? Porque eu acho que eu nem marquei a aula do Flash, daquele outro que é vermelho, a cara dele. Gente, eu sou uma negação para desenho, mas eu fiz lá uns heróis que não tem orelha, né? Alguns têm, alguns não têm. Então, não vou botar orelha nenhuma. Né? A minha cabeça já tá aqui, do Capitão América, que ele não tem orelha, né? É esse aqui que a gente vai fazer. Já mostrei no começo, vou mostrar de novo. Que algumas morecas tem um trano, né? Então, gente, ó, essa daqui, tá? Nosso Capitão, tá? A gente vai fazer agora. Moreca, corpinho, não leva. Ó, não posso atender agora, hein? O corpinho não levou bolinha. Então, eu deixo secar. Por quê? Pra não danificar. E vai eu botar a peça. O que que vai fazer? A tendência é o quê? Murchar. Aí não vai ficar uma peça, ó, tá? Ó. A gente tem que fazer tudo com muito capricho, né, gente? Eu sempre falo isso.
Moreca, eu nunca pisei na forma pequena. Mas antes de acabar a aula, eu peço para você, tá? Vai me lembrando. Eu vou lembrar de você porque você está com essa fotozinha aí de uma câmera. É a Clau. Me lembra, Clau, que eu vou pesar para ver o tanto de massa, tá? Então é isso, gente. Então vamos agora fazer o nosso herói. Vamos começar logo pela máscara dele, né? É o problema de todo mundo, é a máscara desses bichos que tem esse furo, né? Olha, eu tô testando já em pé, tá, gente? Ó, dá para fazer em pé, tá, gente? Já tô testando ali, tá? Ó, vou botar uma sainha bem franzida. Dá para fazer os bichinhos em pé, os heróizinhos em pé, tá? A cabecinha, gente. Quem será? Quem será, gente? Então, dá para fazer várias coisas, gente. As meninas que. Acho que é a Jo, que gosta de fazer santinho. Gente, dá para fazer. Vambora botar a cuca para funcionar. Ó, eu peguei para fazer a máscara dele. Gente, eu nem sei se tem alguém gravando. Tem, né? Peguei 22 gramas de massa, gente. Mas vou tirar a massa daqui, tá? É só uma base. Ó, aí eu vou. É que faz a minha alma te glorificar quando já não tenho força para caminhar. Tá vendo, gente? Aí o que é que eu vou fazer? Vou só tirar aqui, ó. Deixar reto aqui, ó. Como eu vejo que se tá bom para mim botar lá na cabeça dele, eu meço assim, ó. Meço assim, ó. Aqui. E tem que pegar cá embaixo. Ainda tem que, tá vendo? Que é só um pouquinho mais. Aqui tem que ficar bem retinho, tá? Bem retinho. Ó, aí, com essa daqui, gente. Essa daqui é o número 2, tá? Essa. Do nosso joguinho, a gente vai tirar aqui, ó. Aonde vai no rostinho dele. Ó. Aí eu vou botar perto para vocês verem, tá vendo? Fica cheio de rebarba. Aí você pega e vai pegar para ficar bem bonitinho, ó. Tá? Aí a gente vai colocar aqui agora. A gente leva a mesma coisa aqui. Ó.
desse tão grande amor. Ó, vou tirar o excesso. Por isso que eu falei, ó. Eu dei aquele tanto de massa, mas a gente tira, tá vendo? É só uma base. Aí agora o que que a gente vai fazer? A gente vai alisar isso aqui. Pra não ficar sem emenda. Ó, tá vendo? Desse tão grande amor que é capaz de mudar toda a minha vida e o teu coração. A gente alisa, gente, para tirar o defeito. Vendo, gente? Ó. Tá? Aí agora a gente vai botar a asinha que ele tem e o A na cabeça. O A, eu tenho uma forminha pequena, gente, de letrinha. Eu já mostrei, eu acho, em outra aula. Acho que foi na aula da ponteira, né? Que é essa daqui, ó. Vendo? Ela é bem pequenininha, ó. Aí eu fiz a letrinha A dele aqui. Ó, fica bem bonitinho, ó. Pra botar na testinha dele. Sentei ali, fica marcado, a massa tá muito. Aí vou botar a letrinha dele. Ó. E aí vamos fazer logo a asinha, que aí eu já vou pra parte do corpo dele. Duas bolinhas, cada uma com 1 grama, tá, gente? Oi, Ana. Beijo, moreca. Cabeleira, cabeleira. Qual cabeleira, moreca? Não sei o que você tá pedindo. Uma graminha, gente, pra vasinha dele. Não vou pesar, não. Vocês pesam, tá? Vou fazer de olho. Gente, tá caindo uma chuva. Bem capaz de ficar sem internet, hein? O céu tá desabando. Vamos correr, gente. Vamos correr. Muita chuva, gente. Muita chuva mesmo. Vai lá tirar o balde de lá, meu filho. Ó, gente, dá 1 graminha cada um.
Ó. Ah, tá, mulher. Eu sei qual é. Já sei qual é. Tá, eu vou marcar, tá? Assim que eu tiver um tempo. Eu tô cheia de encomendas, gente. Tá? Aí, gente, quanto mais a gente alisar, mais bonitinho fica, tá? Espero eu abaixar aqui e você passa. Aí vamos logo pro corpinho. O Capitão América azulzinho, né? Vamos fazer o corpinho logo. Compra, Moreca, Verônica, compra essa forma. Não liga pro tanto de frete que você vai pagar, com certeza você vai ir. A primeira encomenda que você tiver, você tira o tanto que você gastou, tá? Vamos abaixar. Ó, vamos fazer uma bola. Gente, precisa da medida disso aqui? Do tanto de massa que enfia aqui, gente? Acho que não precisa, não precisa. Porque se passar, eu tiro. Ó, 27. 27 gramas. Vamos ver se vai dar. Ainda ficou raso, tá? Vou botar mais um bocadinho. Então, bota lá umas 30 gramas, tá? Gente, ainda não ensinei a botar bolinha nesse corpo aqui, mas eu boto bolinha nele também, tá? Moreca, você bota a bolinha inteira? Não. Eu pego a bolinha e tiro um filete na frente e um atrás. Boto a massa igual eu tô botando aqui, tá? Faço com ela igual eu faço pra cabeça. Tiro, tiro, tiro. Boto aonde que eu tirei. Eu tirei um filete cá e tirei ele cá na bola, certo? Assento aqui, pego mais um pedaço de massa, coloco em cima, tá? Faço assim, coloco em cima, fecho, depois tiro as emendas com água. Pronto. Só isso. Mistério nenhum. Eu comprei a minha na Spice, Moreira. É muito fácil de tirar, não passo óleo, não passo nada, gente. No começo, se vocês ficar com medo, porque ele é funda de tirar a cabecinha e estragar, aí vocês fazem uma trouxinha assim, ó. Aqui dentro tem maisena, tá? Faz uma trouxinha e bate, aí tira o excesso e bota. Sem nenhum trabalho você tira, tá? Ó. Aí agora já vamos, ó. Corpinho, né? Do jeito que sai da forminha. Vamos logo botar o cinturãozinho dele. Aí depois a gente vai só pra mãozinha, pra perninha e monta ele. Né? Um pouquinho de branco. E depois tem aquele. Eu fiz de massa, gente. Eu fiz de massa aquela partezinha vermelha do cinto dele. Aqueles risquinhos. Mas se vocês quiserem, vocês podem pintar com tinta acrílica. Ou depois de seco com essas canetas. Essas canetas aqui que a gente tem vermelha. Também dá certo, tá? Para não ter tanto trabalho, tá? Mas eu vou fazer do jeito que eu fiz ali, com massa.
Agora vamos fazer o vermelhinho. Pega um pouquinho de vermelho, né? Gente, se for encomenda, use extrusora, hein? Eu tô fazendo na mão porque é um só, tá? Mas tudo na extrusora é mais rápido. Esse cinturãozinho, se for muito, aí vocês botam aquele disquinho que tira reto. Vamos logo fazer aqui o acabamento. Essa aqui é uma terapia, né? Por isso que eu tô falando pra vocês fazer com... Pode fazer com tinta. Eu fiz a minha encomenda tudo assim, gente. Não fiz com tinta, não. Tá nervosa hoje. É só chover, ela tá nervosa. Tá ouvindo como ela tá nervosa hoje? Hoje ela quer ficar gritando. Tá acabando já, gente. Então você vai falar, pelo amor de Deus, a moreca fazer isso. Que saco, hein? Que saco. Quando faz isso, a gente canta. Se você fizer desse jeito, bota um louvor e canta. Que aí você nem vai ver fazendo. Fica bonitinho. Vamos fazer a estrelinha. Aí aquele bem pequenininho, tá, gente? Daquele joguinho novo que tem da Blue Star, de estrelinha. Esse. Eu ainda não tenho aqueles.
que a gente tira, que é aquele é muito mais fácil de usar, né? Não tem ainda. Aí a gente, ó, fiz uma estrelinha, vou colocar aqui nele. Corpinho é só isso, ó. Tá? Agora a gente vai pra perninha. Perninha dele, sapatinho vermelho. E a perninha dele é azul. Eu tenho muitas formas, né, gente, que assim, que talvez vocês tenham e não sabem usar. Depois eu vou ver uma forma legal ali para poder mostrar a vocês, aí se vocês agradar ou tiver já, aí usa para fazer as coisas. Tá, só vai lá, beijo, moreca. Eu sei que é difícil, ainda mais para quem tem filho pequeno. Se Deus quiser, a aulinha fica gravada, amor. Aí a gente vai fazer uma bolinha para fazer o sapato, né? Vocês querem que pese? Nove. Tá? Aí eu vou botar cá, ó. Igual eu fiz o outro. Sempre fazendo assim, ó, para ficar bem assentadinho no lugar dele. E quando eu botar o azul, não misturar com o azul, tá? Enfio meu dedo aqui, dá jeito. Isso é tudo um jeitinho, né, gente? Tem que... Vai dar certo o que a gente tá fazendo. Ó. Aí fiz um compridinho. Se eu não me engano, na outra aula eu disse que é 6, tá, gente? Esse pedaço aqui que a gente bota na perna é 6 gramas de massa. Eu fico com medo de dar a medida nessa aula e a outra já tem um tanto, entendeu? Eu sou muito esquecida. Como eu falo sempre pra vocês, eu não trabalho com medida. Eu trabalho por olho. Eu olho assim, vou fazendo tudo. Parece que a minha mão já sabe o tamanho das coisas, já vai saindo tudo mesmo tamanho. Aí vamos tirar toda a imperfeiçãozinha. Aí aqui a gente vai fazer aquilo que eu falei, ó. Quando a gente tira dali, isso aqui tem 4 centímetros. Mas eu não posso ter uma perninha desse tamanho. Eu tenho que fazer uma botinha aqui. O que é que eu faço? Eu seguro cá, ó, tô segurando com os dois dedos, e aqui com esses dois dedos, e vou, ó, só puxar, ó. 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 Ó o tamanho que ficou, vendo? Se eu for fazer uma bonequinha, moreca, eu vou fazer a mesma coisa, tá? Mesma coisa, porque essa perninha, ela fica muito curta. Porque ela é de bichinho. Mas eu tô aproveitando essa forma para fazer o quê? Outras coisas. Então eu tenho que alongar essa perninha para ela ficar mais compridinha. Ó, vamos tirar todas as rebarbas. Mesma coisa, segurar aqui e puxar.
Deixa eu ver se ficou o mesmo tamanho da outra. Vendo? Fica o mesmo tamanho. Tá? Aí vamos logo. Deixa eu guardar aqui pra não endurecer essa. Vamos logo fazer a botinha. Tô sem água aqui, né? Mais um problema. Queria um pouquinho de água num copinho. Eu esqueci de trazer. Aí a gente vai esticar um pedacinho de massa pra fazer o caninho da nossa botinha, né? Aquele copinho verde, mas só um pouquinho, meu filho, que eu sou desastrada. Pra mim não entornar água aqui. Obrigada. Se eu não me engano, na outra aula eu falei que isso aqui é com dois, tá? 2 centímetros, assim, de altura. Aí a gente vai fazer aquele mesmo procedimento, né? Bota aqui. Gente, beijo para as meninas que estão vendo e não entraram no chat, tá? Aí a gente vai molhar o nosso... Para tirar as emendinhas. Vendo? Tá? Gente, quero ver herói lá, gente. Acho que tem a forminha G. Vambora botar a mão na massa, moleque. Bota lá pra me ver se vocês estão entendendo, se estão conseguindo fazer a cabecinha. Se não estão conseguindo fazer a cabecinha, vocês falam que não estão conseguindo. Eu faço mais uma vez. Sem problema algum, gente. A gente quer ver os frutos da nossa aula, né, gente? Aí vamos com a mãozinha agora. Tá cheio ali. Deixa eu tirar a água de perto de mim. Isso é uma benção. Se bobear, eu bebo essa água. Porque vocês já beberam água. Você esquece que a água é do biscoito taca na boca depois que você lembra que tá cheio de cola. Aconteceu isso com vocês? Comigo já. Vamos com a mãozinha, tá, gente? Tá tudo certo aí, não cai nem nada, né? O que é corpo de borboleta, Cacau? Isso aqui é, moreca. Isso aqui é o corpo do caracol. Isso aqui também serve para ser o corpo da borboleta. Serve. Tá? Agora, esses aqui, esse G não veio asa, gente. Eu creio que a asa a gente tem que fazer com aqueles cortadores de borboleta, de coração. Tá? O pequeno tem, esse aqui não tem, não. Esse só tem as mãozinhas, as perninhas, o corpo e a cabeça. Tá? Quero café, Kátia. Me dá, tá? Sua gulosa. É assim. Vocês estão falando desse pequeno, né, gente? Esse aqui é... É assim, gente, esse aqui, ó. Esse. Agora, esse aqui de dentro, vocês estão vendo esse daqui de dentro, gente? Esse pequeno aqui de dentro, esse aqui é a orelha do porco, ó, daqui de dentro. O de dentro, tá?
Esse. Orelha do porco, da girafa, essa orelha. Vamos ver, que eu já estou me desconcentrando. Vamos fazer a mãozinha. Então, a gente pega mais ou menos mais 5 gramas que tem aqui. É, mais 5 gramas. Baseado em bolinha de 20. Aí bota aqui. É isso mesmo? É. Aí eu vou fazer a mesma coisa. Vou assentar porque eu quero que fique do mesmo tamanho. Porque não pode ficar aleijado, né? Gente, uma terapia trabalhar com isso aqui. Eu fiz tranquilo meus heróis, numa boa. Vendo minhas novelas. Aí eu já tô pensando em comprar outra porque o marido se aposentou, né? Dia 20, depois do dia 20 desse mês já era, o marido em casa. Aí eu vou colocar marido para fazer perna e braço. Cabeça eu acho que o homem não acerta, não, mas perna e braço ele vai aprender. Tá vendo? Aqui passou um pouquinho, tem que tirar, ó. Não, ficou mó defeitão, ficou horrível. Vamos tirar agora os defeitos. Que minhoca, amiga, que eu vou fazer. Botar o homem para trabalhar. Ele se aposentou lá, vai trabalhar aqui agora. Aprender a fazer biscuit. Mas meu marido já trabalha, amiga. Meu marido que corta meus acrílicos. Eu boto ele para pintar as caixas. Tem que trabalhar, me ajuda ele. Eu boto ele para embalar as ponteiras. Quando tem muita ponteira, o homem embala tudo para mim. E quando eu trabalhava só com lã, eu teve uma época que eu trabalhei só com lã, fazendo boneca, gato, cachorro. Qualquer dia desse eu vou até dar uma aula dessa para vocês. Não é biscuit, não, mas tem época de criança assim que dá para ganhar uma grana, né? Aí eu fazia aquelas gatonas, aqueles cachorrão, e ele fazia todas as bolsas que a gente entregava já embalado. E eu que fazia minhas bolsas. Eu tenho todos os moldes de bolsa, caixa, que eu botava as coisas tudo. Eu entregava minhas coisas tudo embalado. Vendia muito. Vendia em escola. A professora da minha filha me ajudava. Arrumava cliente para mim, eu vendia era muito. Pronto, gente. O Capitão América, agora é só a gente montar, tá? Deixa eu pegar um. Não sei nem onde foi para a mesa aqui. Montar. Corpinho. Perninha. Tá? Vou montar agora. Cola lantejoula, né, gente? Ó.
Aí aqui a gente dá uma amassadinha, que vai encaixar o corpinho aqui, tá? A mãozinha, vamos bolear aqui, ó. Ele tá bom para dormir. Vendo, gente? Aí o aramezinho, que eu dei a medida na outra aula, se eu não me engano, é 6. Galvanizado, para não enferrujar. Eu vi umas moreca falando que compra ainda passa a base. Eu nunca passei, não, porque o meu nunca enferrujou, tá, gente? Ó. Aí, pronto. Tá pronto. Por quê? Eu não boto a cabeça, né? Igual eu falo para vocês. Agora eu vou esperar secar, né? Aqui, ó. Agora é só pintar uma bola branca e uma preta no olhinho, tá? Então, gente, ó, é isso aqui, o Capitão América, tá? Agora é só aqui por dentro, você pega o boleador, bota uma bola branca e uma preta só. Não bota ponto de luz nem nada. Oi, Marli, tá sumida, hein, moreca? Deixa eu achar um lugar aqui agora. Agora a gente vai fazer o super-homem, né? Semana que vem eu vou marcar as outras, gente. Porque, se eu não me engano, eu esqueci alguns de marcar alguns. Eu acho que a última agora é do Hulk e do Lanterna Verde, mas eu marquei de alguns, do Homem-Aranha, eu esqueci. No Batman, não botei nenhuma dessas. Aí agora a gente vai, então, para esse, tá? Vamos pro segundo tempo. Tá? Agora a gente vai para esse, gente. Ah, gente, fica muito bonitinho ele. Diante de Deus que... Não foi porque eu fiz, não, mas é assim, uma coisa que fica viçosa numa festinha de aniversário, tá? E a gente agora vai fazer ele, tá? Faz sim, moreca. Você vai ver como é que ele fica bonitinho. Você vai se apaixonar. Ó, você vai se apaixonar e quando a cliente fala que amor, você vai ficar mais feliz ainda. Porque a cliente que eu fiz esses heróis, foi um teste, assim, eu ia fazer na mão. Aí eu olhei assim pra forma e falei assim, não. Do jeito que eu fiz os pequenos heróis grandes, vai dar pra fazer aí com perna. Aí comecei a fazer e deu certo. Aí agora vamos, então, pro super-homem, gente. O super-homem também é azul e vermelho. Que bom. E não fico trocando pra lá e pra cá demais. A calcinha dele é vermelha. Não vou fazer outra cabeça, tá, gente? Já fiz a cabeça, tá, morecas que estão entrando, tá? Vamos abaixar aqui. Vamos fazer então o super-homem agora. Aí eu faço um compridinho. Eu já boto assim, tudo no esquema, né? Se eu botar a massa lá de qualquer jeito, eu vou ter que ficar ajeitando. Mas se eu colocar assim, ó, a única coisa que eu vou fazer é ajeitar aqui e ajeitar aqui. Ó. Fica bem retinho. Eu acho que algumas morecas não se animaram, Caulinha, porque
Não deve ter a forma, né? Depois eu quero saber quantas que não tem, gente. Que se quiser, eu dou uma aulinha só, ensinando a fazer na mão, né? E duas medidas, tudinho direitinho. Aí depois escolhendo a aulinha só pra ver o jeitinho que vai fazer as outras coisas deles, tá? Depois eu vou escrever lá no grupo. Aí eu quero saber quantas meninas ainda não têm. Ou assim, não tem nem intenção de comprar porque não vale a pena, mora longe demais, tal. Aí escreve para mim. Eu vou botar lá no grupo depois. Eu fico com dó de dar aula e não sei de serventia para todo mundo. Tá, como é que fica certinho? Tá vendo, gente? Se a gente fez aquele rolinho e lá com a mão com carinho ajeitar, fica direitinho, tá vendo? Aí agora a gente vai fazer o cintinho dele. Nossa, mais um pouquinho de óleo aqui. Aí agora a gente vai botar aqui em cima. Aí com aquele pequenininho, redondinho, gente, a gente vai fazer a fivelinha, tá? Só falta só o emblemazinho. Eu estico um pedacinho de massa, tá? Pra fazer o emblema, tá? Vou fazer. Vocês podem pegar aquele cortador quadradinho, botar mais ou menos assim. O meu tá difícil, tá guardado, então eu prefiro fazer assim na mão. Aí eu vou cortar pra cá as duas pontinhas. Ó, cortei as duas pontinhas, agora eu vou fazer igual se fosse um diamante. Pra cá. Pra cá. Tirar mais porque ficou muito bicudo. Tá? Ó. Aí agora, pra mim não ter que fazer outro, eu estico a massa vermelha, boto em cima, que a minha massa tá úmida. Tá? Vou botar aqui em cima, ó. E só vou rodear, ó. Deixar uma borda, tá vendo? Tá dando pra ver, gente? Ó. Ó. Tá? Está muito assim, muito assim.
O S desse super-homem eu faço com a caneta vermelha, tá? Eu não faço com massa. Tá? Depois eu boto essa aqui. Aí agora vamos fazer o bracinho. Ele tem mãozinha, né? Pegar a mãozinha toda a pele, né? Vamos tirar as lindas. Tirar do outro também. Você sempre faz isso, tá? Para não ficar essa marca da forminha. Aí arredonda toda a ponta depois que tirar da linha. Vendo? Ó, tira tudo, ó. Conforme a gente passa a mãozinha, sai tudo. Aquela marca que fica aqui na lateral, ó, saiu da forminha, sai tudo. Vamos pra botinha agora, pra perninha. Mais uma botinha, gente. Também a vermelha.
Gente, a outra aulinha, eu acho que na hora que eu caí no. Eu não sei se ficou gravado porque eu não assisti a aula, né? Porque eu caí, depois voltei em outro link. Diz as minhas amigas que as meninas falaram que eu tinha parado na estrela da. No cinto, acho, da Mulher Maravilha. Mas minhas amigas falaram que não viram a parte de cima, né? Aquela partezinha, aquele cavadozinho da roupa dela. Aquilo ali é uma graminha de pele que eu pego e faço tipo uma coxinha massa e colo ali. Nem passo cola. Tá tudo ok, né, gente? Sou nada, amiga. Organizada. Ó, gente, mesmo processo, tá? Vamos alongar isso aqui. Ó. Eu só quero estar onde tu estás, fazer estar fazer mais um. Vê que vai passar muito tiro. Quando tira, fica muito curtinho. Primeiro ajeita o sapatinho para depois puxar, tá, gente? Ajeita bem o sapatinho. Aí agora eu seguro aqui e puxo. Puxo. Viu? Não, vou botar logo a parte dele. As meninas que chegaram depois, gente, no começo da aulinha tem ensinando a fazer o roxinho, tá? Fazendo o outro.
Pronto. Fizemos o corpo, as pernas, os braços, né? Agora só falta só a capa dele, né? É, porque o S eu só vou poder escrever naquele negócio quando tiver seco, tá? Então, vamos montar para poder fazer a capa. E aqui o cabelo dele que ainda falta, né? Voltou só. Deixar. Então, já passei cola naquele ali, agora passar nesse. Aí vamos fazer a capinha agora. Estamos quase acabando a nossa aulinha, tá? Só no mais um bocadinho de atenção da vossa pessoa para com a minha pessoa. Vou pegar um pouco de massa. Não vou falar o tanto porque eu vou tirar pedaço, né? Sete assim, ó. Sete por 7,5. Aí só vou dar prega aqui, ó. Agora que eu boto aqui o aramezinho galvanizado. Para poder botar a cabeça. Aí agora a gente vai logo para o cabelinho dele. Cabelinho dele. Ele fica muito fofo esse super-homem, bochechudo e bonito.
tirar só esse pouco aqui. Acho que dá. Pesado. Gente, não tá parado não, né? Gente, escreve alguma coisa aí para ver se parou. Gente, escreve alguma coisa aí para mim ver se meu chat parou. Ai, tá, obrigada, gente. Tá tão caro que vocês estão tão quietinhos que tá me dando até agonia. Ah, tá. Gente, 18 gramas. Preta. Vou abrir uma cuia. Tá bom, gente. Pensei que eu tava falando sozinho, vai dar outra vez. Eu fui continuar na aula, quando eu fui me ligar, já tava. Não, acho que tava todo mundo quietinho trabalhando. Que bom, Moreca, que você tá adorando a aula. Obrigado, tá? É com muito carinho que a gente dá aula pra vocês. Ó, gente, abri uma folhazinha. Tá? Aí vai atrás da orelhinha, ó. Atrás dessa outra orelhinha, ó. Atrás da orelhinha, atrás da outra orelhinha. Eu vou suspender, ó. Tá? Porque eu não passei cola, minha massa tá muito úmida, tá? Essa massa tá muito úmida, ó. Eu sempre faço isso, ó. Tá? Faço isso, jogo pro lado, ó, pro lado agora, ó, ó, pro lado. Ó, tá, gente? É mesmo, o mesmo tanto de cabelo. Esse cabelo eu não marquei, tá, gente? Eu não marquei, só marquei só o ladinho. Aí a gente alisa pra ficar bem bonitinho. Tá vendo? Muito grande. Vou tirar só um pedacinho. Ó. Tirei. Tá? Ó. Tá? Agora eu só vou fazer a marcaçãozinha aqui do ladinho do cabelo dele. Não fica nenhuma marca. Ó. Tá? Com certeza, amiga. É isso que é o meu medo. Que esse tamanho, muitas mães vão querer como topo de bolo. E já pensou a gente vender topo de bolo por preço de lembrancinha? Ninguém merece, né? Com certeza eles vão ficar lindos esse topo de bolo também. Pelo tamanho que ele fica, entendeu? Aí, gente, eu já ia colar. Eu não colo. Aí pronto, gente. A nossa aula acabou. É isso aí. Aí, ó. Esse é o que a gente fez agora. Como eu falo pra vocês, eu não colo. Mas depois,
Você espera um pouco, não precisa. Ó, você fez de manhã, lá para de noitinha, aí você já pode encaixar a cabecinha. Porque a cabecinha vai entrar um pouquinho para dentro do corpo, não vai ficar esse pescoço todo pro lado de fora, entendeu? Vendo? Aí faz o S aqui com essa caneta. Se quiser fazer de massinha bem fininho também, pode fazer, tá? Aí foi as duas peças que a gente fizemos hoje, né, gente? A nossa próxima aulinha é do Hulk e o Lanterna Verde. E para a semana eu vou marcar as outras. Quem quiser vir comigo, vem. Que aí eu dou os outros. Eu dou o Batman, que eu ainda não marquei. Eu não marquei o Homem-Aranha. Eu não marquei o Flash. E aquele outro. Eu esqueço o nome do outro, gente. Não. É, tem o Thor ainda, o Robin. A gente pode fazer tudo junto, tá? Se vocês quiserem minha companhia. Sempre falo isso, né? Pois é, né, Cacau? Pois é, isso aí. Quem sabe que é feito de forminha é eu e você. A sua cliente não precisa saber que você faz com forminha. É por isso, meninas, que quando eu faço alguma coisa lá no meu Face, é até bom vocês citar isso. Aí tem uma moreca que entra assim e fala assim: você fez com molde tal? Eu não respondo. Eu respondo em inbox. Vou lá e falo: moreca, eu fiz com molde tal. Porque eu tenho cliente minha no meu Face, ela não precisa saber que eu fiz com molde. Só quem precisa saber sou eu e vocês que estão aqui na aula agora. Entendeu? Você der um herói desse na mão da tua cliente, assim, você tirou toda essa imperfeição ali da forminha tal, ela vai dizer que você fez isso aqui em forma? Lógico que não. Quem sabe é eu e você. Entendeu? Então, quando vocês quiserem perguntar alguma coisa, que vocês achar que é de forma, porque é lógico que vocês conhecem, entendeu? Quando fica tudo do mesmo tamanho, a gente sabe que tem uma mutreta ali. Aí, vocês quiserem saber, não pergunta lá no meu Face, entra em box e fala: moreca, é de molde? Eu não tenho nenhum problema em dizer, é molde. Tá bom? Ah, é isso, esses aqui servem mesmo, moreca. Tanto assim como, igual eu tô mostrando, que eu já comecei a fazer aqui, ó, essa daqui, ó. Eu pintei o olhinho dela de preto, mas depois lembrei que as princesas, o olhinho é de outra cor, né? Eu vou botar a sainha aqui de fita, né? E vou botar o bracinho dela, ó, em pezinho, em pé. Deixa eu ver mais ou menos aqui quanto que fica. Fica com 15, gente. Ó, a gente num noivo para casamento é 14 centímetros. Entendeu? Talvez ainda encolha mais um bocadinho, fica com 14, porque tá molhada ainda, né, gente? Tá molhada. Então. Então é isso, gente. A nossa aulinha ainda é sexta-feira, eu acho que a outra é de. A outra é de. Acho que é a caneta da cangaceira, né? Mas talvez eu acho que vou botar a caneta da cangaceira mais para trás e a gente continua no nosso herói. Que a gente dá eles todo, né? Aí depois a gente entra em outras coisas. Deixa eu ver aqui pra moreca quanto de massa, porque eu já ia esquecendo. A Cláudia. Lá o Virgínia. Peraí, deixa eu ver mais ou menos quanto de massa que vai pro pequeno, tá? Nada, moreca. Beijo, é um prazer estar aqui com vocês. Eu amo isso aqui, sabe? Eu amo ficar com vocês. Diante de Deus, que eu amo estar com vocês. Deixa eu ver aqui, moreca. Morequinha que tá com a Clau. Vou ver aqui o tanto de massa pro pequeno, tá? Para as meninas que têm o pet pequenininho, peraí. Para poder botar bolinha.
fazer um aqui rapidinho para ver se dá certo, amiga. Amiga, é 15, tá? Clau, é com 15, tá? 15 gramas e uma bolinha de 20, o pequeno. Aqui, ó, amiga, tirei agora, ó. Mas com pressa a gente danifica, tá? Ó, aí tem que tirar essa imperfeiçãozinha, tá vendo? Cobriu a bolinha, ó. Tá? Os que tem a forminha pequena, tá? 15 gramas. Olha, moreca, se for para lembrancinha, depende, moreca. Essa lembrança que eu fiz desse tamanho aqui, eu fiz desse tamanho porque ia ser centro de mesa. Aquelas mesas que ficam individual. Então, tem que ser uma coisa vistosa, né? Então, eu fiz naquelas ali. Mas se for lembrancinha, gente, para cima de caixinha acrílica, eu recomendo esse daqui, o P, tá? E tem todas as aulas desses heróis lá no YouTube. Eu já dei deles. Foi os primeiros que eu dei, tá? Eu já fiz nesses aqui. Eu fiz toda a linha do Chaves também, que tá lá no meu Moreca Amor. Até o meu mural lá do Moreca Amor. Eu nem dei aula ainda deles. Eu fiz toda a turma do Chaves neles. Mas também não fiz com pezinho, igual eu tô fazendo os heróis. Fiz aquele sapatinho, igual a gente faz, tá? Aqui, a gente conversando, Cláudio, e eu tô alisando aqui, já dei jeito na cabeça. Aqui, moreco, ó. Ó. Tá? Então, os que tiver a forminha, pode fazer, gente. Vai ficar do tamanhozinho de botar em cima de caixinha acrílica. As meninas que tiver a forminha P. Tá? Então, eu fiz toda a turma do Chaves. Gente, curte lá minha página do Moreca Amor. Eu sempre boto lá, poucas meninas vai lá ver, vai lá dar uma olhadinha nas minhas coisas. Essa princesa ali que eu comecei a fazer, que é a Cinderela, gente, eu não vou fazer ela como princesa, de vestido longo. Cada um faz a princesa, é assim, a nossa criatividade. Eu botei calcinha nela, eu vou botar um pouquinho de saia aqui, né, nela. Não vou fazer igual essas princesas, aquele vestido longo, não. Cada um faz de um jeito, né? Eu comprei na Espaço, o Zayda. Porque eu não comprei só esse, Zayda. Lá na Espaço tem aquele bebezinho que a gente usa para fazer o bebezinho no útero. Eu comprei também. Eu comprei as peças para fazer magrela, o corpinho, o bracinho, que é coisa que ajuda a gente, porque a gente tem que fazer 50 magrela. Aí vai fazer tudo na mão, não. Coisa que facilita o nosso trabalho, a gente tem que comprar. Então, como eu queria essa forma, eu aproveitei e comprei tudo uma vez. Gente, só que lá é bom porque lá parcela, vocês podem parcelar de duas, três vezes na Spaz. Ok, Morena. Beijo. Beijo pra vocês, tá, gente? Então é isso, gente. Ó, dá pra fazer, tá? Marca aí, 15 gramas, uma bolinha de 20 e 100 pau. Se vocês não tiver a forma grande, do mesmo jeitinho que eu ensinei na grande, vocês vai e faz na pequena que vai ficar bonitinho também, tá? Então, beijinho pra vocês. Obrigada pela companhia de cada uma, as que entraram, as que não entraram, tá? E até sexta.